Tudo bom? Isso aqui é mais vídeo aqui do canal. E esse é o vídeo, gente. Como ativar uma slime que tá meio molenga. Quem não tem ativador, e deve ser que você está perguntando, Bia, meu ativador acabou. Como é que você vai ativar esse slime sem ativador? Então vamos lá. Vamos mostrar. Ela está aqui. Tá bem molenga, galera. Vocês estão vendo já que já tá bem molenga, né? Aí agora, o que vamos ativar? Sal, galera. Sal que vai ativar ela. Pra você que vai ficando cabritinho, olha como é que ela tá. Ela não tá ativando. E vamos botar no sal agora. Pouco. Gente, já tá tudo dentro do pote. Por causa que eu botei o sal, tá vendo? Oi, galera. Calma lá ainda. Acho que é porque precisa de sal. Eu vou botar. Pera aí. Gente, eu botei mais sal, galera. E olha como ela tá muito boa. Ela tá boa. Como vocês estão vendo. E lá não tava pregando, entendeu? Agora não tá pregando mais, galera. Tá esticando, tá? Tá? Então, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado.